minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Fala, turma, vamos ou não? Estamos começando aí a gravação do Som da Viola, direto aqui do CTG da Jágua, em Jaguaruna, Santa Catarina. Você que está me acompanhando em qualquer lugar do Brasil e do mundo, pela internet, pela UniTV e para as TVs parceiras, meu, muito obrigado. Obrigado de coração, tá certo? Bom, hoje aqui no programa vai passar a Bia Sosek, vai passar artistas aqui da região, aqui da cidade. Eu estou aqui com os gêmeos da bateria, Vitor e Vinícius. Daqui a pouco, o que é que... Eu não, vem vocês dois aqui, vem você aqui. Porque eu não sei quem é quem. Eu não sei quem é o Vitor e eu não sei quem é o Vinícius. Quem é o Vinícius? Eu. Sou eu? Então sobrou o Vitor, né? Então tá certo. Depois você vai revezar com ele? Vou. Eu vou saber quem é quem que revezou? Depende de... Tá difícil de saber quem é quem. Vamos lá então. E o... Ricardo Chimas. Ricardo, vamos fazer a primeira então? Sertanejão bom aí? Vamos lá então. Segura! Som da viola! Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente, falou que a botina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Daí não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com seu amor.